do Suf Mohammad. Mas eu penso que o Suf Mohammad, os Manteigas, que é Arnaldo Shalawa, o Muxanga também está dentro, é que ele é camuflado. Está dentro desse. Muxanga está dentro a favor de quem? Está a favor de comer, meu irmão. Comer significa a favor então, de quem? Então tem que apoiar o Suf Mohammad. Por que, ela andou a criticar Venâncio, a dizer que Venâncio enche as ruas porque aqui tem muitos marginais na cidade de Maputo? Na Matola não tem. Não é linguagem de um político que amanhã vai sair pedir voto na rua. Está a dizer agora, que a Muxanga é um cidadão, é um membro sênior, mas camuflado. É um membro, é o lambibota do grupo do Suf Mohammad. Os mazangas também, todos aqueles que estão no Conselho Constitucional. Passa o microfone. Não, talvez só para terminar o meu... Só para não movimentar muito a cadeira, sim, senão vai... É assim, Sumianga, a situação política do país não é boa, é imprevisível. O que é que vai acontecer? Porque a Frelimo também está em convulsões internas, que nem imaginamos. Até então nós teríamos o candidato da Frelimo a correr pelas províncias, pela diáspora, mas por causa da ditadura do grupo de Nhusi, não há nada. O Suf Mohammad, por causa da ditadura dele, não há nada. Mas para a questão do Suf Mohammad, eu penso que os membros da Renamo não estão a ver uma solução à vista. Não sei como é que são os estatutos, mas eu penso que como todos estão fora dos mandatos, o próprio presidente, poderão forçar uma reunião de emergência. Caso não, pá, é carregar o Suf literário do gabinete, porque ele não está para unir os seus. Okay. Esses 5 milhões que recebe, por que é que não fez congresso deste?